you gotta listen up There's not a thing that I can't get from you Boy, I don't need that much How can I tell you what I wanna do? I never needed you to give me things I never needed gifts or diamond rings All I ever need, I All I ever need is here with you Baby, there's a place where we can go Where it's always shining like the snow Listen to your heartbeat, don't you know That I just wanna be with you Gostamos das mesmas coisas e como graças a Deus nos damos tão bem, juntos, na vida e no trabalho. Se alguém não acredita que almas gêmeas existem, é porque não conhece a gente. Desde o momento que te conheci, eu soube que era você quem eu tanto esperava. Bastou um botão seguir e alguns likes para que o coração disparasse. Você é melhor do que eu pedi a Deus. Eu pedi um príncipe. Deus me deu muito mais do que isso. Me deu meu melhor amigo. Eu prometo te amar, cuidar de você, estar sempre com você, nas câmeras e fora delas, nas gravações e edições. Prometo tolerar as vezes que você esquece de carregar a bateria da câmera, ou quando se distrai vendo câmera na internet. Eu te amo mais que dinossauro. Você sempre foi meu ídolo e eu sempre serei sua fã número um. Estou ansiosa para curtir cada momento dessa nova fase das nossas vidas. Você é tudo para mim e mais um pouquinho. Te amo. Manu, com 5 anos eu sonhava em morar no Castelo Rá-Tim-Bum. Com 10 anos eu sonhava em ser um mestre Pokémon. Com 12 anos meu sonho era ser o Power Ranger vermelho e dirigir um Megazord. Pois é, nenhum desses sonhos se cumpriu. Infelizmente. Mas o Gabriel, com 23 anos, tem um sonho também. O sonho de se casar com uma garota incrível. E olha só, parece que finalmente um sonho está virando realidade. Mas o sonho não para por aí, ele vai muito além. Eu quero ter você em todos os dias da minha vida. Eu quero acordar toda manhã, olhar pro lado e ver você.
Eu quero um abraço apertado, passear de mãos dadas ou simplesmente ficar conversando e rindo muito. São coisas muito simples e foi o que você me ensinou, que o amor está nas coisas simples da vida. Eu prometo cuidar de você, te amar, ter paciência quando você estiver de TPM e te dar muito chocolate também. E sabe quando esse sonho termina? Com a gente bem velhinhos, um olhando pro outro e sabendo que cada segundo que a gente viveu juntos valeu a pena. Hoje é apenas o começo. Obrigado por fazer do meu sonho a nossa realidade. Eu te amo. Feel like I'm alive.